ali os carros descendo. Esses carros desceram lá da rua paralela a Roque Petroni Júnior. E nesse carro branco que tem uma pessoa dentro. Ele tá dentro do carro já tem um tempinho já. A gente até já chamou o socorro, mas até agora não veio o corpo de bombeiro, tá? Wow.